Agora o campeonato do Rio, Botafogo e Olaria no Caio Martins em Niterói. Cruzamento na direita, Nelson vai lá, sobe para marcar de cabeça. Botafogo 1-0. Túlio recebe o lançamento, invade a área, dribla o goleiro, marca um golaço, 2-0 Bota. Nelson vai levando, sofre pênalti. Túlio vai lá, cobra, marca o 10º gol do artilheiro isolado no campeonato. Final, Botafogo 3, Olaria 0.